if you bout it. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm bout it if you bout it. My head has been spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated. And I don't want no bullshit excuse, like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit, I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm bout it if you bout it. Don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm bout it if you bout it. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm bout it if you bout it, yeah. Hold up, did you really think I'm bout it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. When we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, 'cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, number one play on your playlist. But these other girls play it, and I don't like to fight. You're the type that I'd like to wife. Guy feeling like life is nice, at the movies eating Mike and Ikes. And if the price is right, then I guess I'm bout it. See, yeah. I don't know you at all, but I'm bout it if you bout it. Don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm bout it if you bout it. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm bout it if you bout it, yeah. Champagne for breakfast, first things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it. Don't be offended, I fucks with you 'cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man, but that shit is cool, right? And if you'd like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, then say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to, or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanna do. Be who you wanna be. I will not blame you. Do what you wanna do. Don't wanna play you. If you would come with me, then I would take you anywhere you want to go. Yeah. Even if you're looking for the one, and I couldn't be him, you'd be sure to see him, that I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm bout it if you bout it. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm bout it if you bout it. Tem gente que fica super animada quando descobre que dá para investir em imóveis sem ter aquele risco do investimento em... Ô Wesley, e aí, tudo bem? Sim, eu tenho um Instagram, sim. O Instagram é @rick_bastos, RY_bastos. O Instagram da nossa rádio é @radioboamusicafm. Valeu, Wesley Luiz Barbosa. Fala de onde você é para nós, meu querido. Boa noite. Boa.
Estamos aqui em mais um programa Expolest na rádio Boa Música FM. E essa noite nós temos aqui uma convidadíssima, né? Assim, uma amiguíssima, né? E também agradecer aí o Rick, primeiramente, pela produção. Agradecer aqui a nossa querida Thaís Small, que ela, além de ser a organizadora do nosso Garota Expo, também é apresentadora, né? Então, boa noite, Thaís Small. Boa noite a todos. Eu estou muito feliz de estar aqui e agradeço a oportunidade a todos também. Antes de começar o programa, eu queria só mandar minha solidariedade para todas as pessoas que estão sendo vitimadas pelo coronavírus e muita força para as famílias e cuidado para as pessoas que, né, estão entrando em quarentena. E é isso aí, vamos começar mais um programa. Eu sou o Abdon, esse é o programa Expolest na rádio Boa Música FM e vamos começar aqui dando uma boa noite para a nossa Thaís, né? Para quem não conhece, a Thaís Small, a nossa apresentadora, o Rick, nosso produtor, né? E Thaís, primeira pergunta, qual foi o seu primeiro contato com a Expolest em Itatu e quando? Acredito eu que na segunda edição, né? Isso. Eu venho participando do Expolest desde a segunda edição. Eu fui tela de um tatuador. E aí na terceira edição foi quando eu desfilei. E aí ganhei o Miss Simpatia. E do ano passado para esse, que é o que eu estou fazendo parte da organização mesmo. E me tornei a apresentadora da, oficial do Expolest. E agora, me tornei também jurada esse ano do Garota Expolest Inc., que fiquei muito feliz, de verdade. Então, era sobre isso que eu ia te perguntar mesmo, né? Como que você espera, né, essa experiência nova, né? Porque não deixa de ser uma experiência nova, né? Agora você está do outro lado, né? O que você tem, assim, digamos assim, a dizer sobre isso? Vai ser uma experiência bem, bem diferente. Eu vou poder ver do outro lado como são, como funcionam as coisas e tal. Mas eu acho que vai ser uma experiência bem legal. Acredito que possa abrir algumas portas também. E eu desejo boa sorte para todas as meninas que vão participar. Agradeço também todas as juradas que vão me acompanhar, até porque vai ser minha primeira experiência, então eu sei que vou poder contar com a ajuda delas também. E é isso. O que eu vou ser é justa, que é algo que eu acho bacana e é por isso que eu gosto muito da Expo. Né, que é um dos eventos que eu acho assim, que é muito justo referente a julgamento e tal. Mas eu estou bem feliz. Vai ser uma experiência bem diferente para mim. E a respeito de mais um ano, né, apresentando a Expo, que o pessoal, né, que não sabe, a Thaís foi aquela experiência nossa que deu certo. Né? E nós tentamos, ela aceitou, foi muito legal. Então, como que vai ser mais um ano de apresentadora? Eu acredito que vai ser bem melhor, porque como ano passado foi minha primeira experiência, né? Teve aquela questão de eu estar sempre narrando o evento, e aí eu acabei ficando rouca, porque eu não estava preparada. Isso foi algo que foi bem difícil, mas eu continuei até a última do evento, mesmo rouca. Mas eu acho que agora o que vai ser diferente é que eu vou ter algumas preparações diferentes. Vou me preparar mais. O que eu errei, eu vou tentar mudar. E o que eu fiz de legal, eu vou tentar fazer mais ainda. É que, na realidade, pessoal, só dando um toque, que é o seguinte. Eu era o apresentador oficial, né? E devido a um problema de voz que eu tive na semana antes do evento, né, devido à correria, muito estresse e tal, eu apelei para a minha queridíssima Thaís Small. E ela prontamente fez muito bem. Talvez um pouco pela inexperiência, pela primeira, né? Ficou rouca, coitada, né? No segundo dia, mas deu conta. E esse ano a gente espera que um pouco mais tranquila, mais calma. Sim. E também que não façamos a coisa tão corrida, né? E deixa eu te falar uma coisa. Que tipo de conselho você daria para as meninas que estão começando agora seu primeiro desfile? Então, eu vou dar o conselho que eu dei para mim quando eu comecei, né? Eu acho que eu sou meio doida, assim, então o que eu faço? Na frente, em casa mesmo, eu adoro dançar. Então, em casa, eu fico na frente de espelho, dançando. O conselho que eu dou é assim, seja você mesma, tá? Tem muita gente que fala, ah, mas para desfilar tem que estar de salto. Ah, que para desfilar eu tenho que estar com decote, sei lá. Gente, usa o que vocês
costumam usar no dia a dia. Igual eu, minha primeira apresentação, eu usei tênis. Eu era uma das únicas usando tênis, mas coloque um som que seja a sua cara, não coloque o que as pessoas gostam de ouvir, tem que colocar o que representa você. E se entregar, se é algo gostoso, assim, você tem que passar a sua imagem, né? Tem que passar o que você é para as pessoas, quanto mais real, mais natural, mais as pessoas vão gostar. E qual foi a sua primeira experiência desfilando? Primeira experiência desfilando. Foi, assim, eu não fiquei muito nervosa, eu achei que ia ficar, mas as meninas que já tinham mais experiência na época me confortaram, me deixaram mais calma, mas foi bem legal. Eu coloquei uma música que me representava muito, aí fiz uma performance também, e ainda acabei ganhando o segundo lugar no evento, e foi o primeiro. Então você já começou com o pé direito, né, digamos assim. Deu tudo certo, foi bem legal. Isso é muito bom. E com relação ao tipo de escolha que você faz para a sua trilha sonora, que tipo de música que você normalmente escolhe, né? Eu desde que eu comecei a desfilar, eu coloquei em mente que eu quero representar as mulheres brasileiras. Então, eu gosto muito de Carol Conká, que foi a primeira que eu coloquei. Gosto de Flora Matos, Clau, Isa, Cintia Luz. Então, eu procuro colocar letras... Só diva. Tanto que a primeira que eu ganhei foi Carol Conká, a música Lalá, que é uma música que eu acho demais, essa música. Então, eu sempre tento colocar assim, mulheres brasileiras, para representar nós mulheres e representar o Brasil. Este é o programa Expo Leste na Rádio Boa Música FM. Rick, quando tiver pergunta, manda aí, tá bom? Pessoal, se quiser mandar pergunta, por favor, as meninas que vão desfilar, nossas juradas que estão assistindo, Renatinha Cunha, um beijão para você, Renatinha. Beijo, Luca Dias, um beijão também para você. A Érica Almeida, que também vai estar compondo com você, né? No outro júri também teremos, no júri das modificadas, teremos a Nath, a Cris, né? Sim. Teremos também a Nath e a Michelle, né? Então, Michelle. Fala para mim aí, qual a mensagem que você manda aí para as meninas aí, sendo a nossa caçula, né, da equipe? Então, para as juradas... Eu já peço, meninas, vou precisar de vocês, porque estou começando agora, mas agradeço novamente a oportunidade. Para as meninas que vão desfilar, eu desejo boa sorte para todas. A gente já né, montou um grupo, a gente interage bastante, eu acho bem legal a forma né, como as meninas interagem com a gente e tal. Isso cria né, um elo, porque por mais que a gente vai desfilar, a gente tem que... Até para outros eventos, né? Exatamente, para outros eventos. Na realidade, eu até entendo você, desculpa te cortar, Thaís. Uhum. Eu vejo muito que hoje as meninas elas estão um pouco mais unidas, né? É isso se ajudam. Exatamente. Quando vão fazer maquiagem, estão ali se ajudando. Quando é com relação a dúvidas na performance, elas também estão se ajudando, sim, né? E fala para mim uma coisa, você já teve dificuldade em encontrar barreiras, assim, digamos, de pessoas que não tiveram essa mesma boa vontade, né, em te dar um conselho e tal? Sim, fala um pouco bastante. Sobre isso também, das dificuldades, né, porque às vezes a gente deixa de falar delas, né? Até o que eu ia comentar, assim, o que eu acho legal do grupo é que a gente, por mais que seja uma competição, é uma competição sadia, até porque a gente está lá com o mesmo intuito, né? Como houve a primeira competição, que aliás... Parabéns, Cami. Primeira competição, já antes do evento, do Bandeirão, parabéns. A Cami já levou. E lembrando que o Bandeirão é feito pelo Kleber, né? O Klebinho, o TTC, meu parceiro, gigantão, né? E também pelo Ratones, né? Ratone, fera também, os meninos são fera no grafite. Klebão também, tatuador, ferão, né? E deixa eu entrar um pouquinho na questão das tatuagens, né? Que hoje, quantos por cento do corpo você acha que você tem, assim, bastante, né? Olha, tem bastante. Eu parei de contar quando parou no 48, 49. Então, não sei quantas que eu devo ter. Não sei mesmo. Mas tem plano de muitos ainda, até porque eu tenho muito espaço. Quando que foi a sua primeira? Com qual idade... A minha primeira, se eu não me engano, eu tinha uns 21, 22 anos e era o nome do meu filho, que eu fiz aqui, mas eu acabei cobrindo. Foi a primeira que eu fiz. E qual foi a mais recente? A mais recente eu fiz aqui no braço, não sei se vai dar para ver. Que é, eu tinha um lado doce, mas eu comi. Oh,
É, dá para entender de várias formas, e essa é a intenção. E com relação às modificações, eu percebo também que você tem bastante piercing, né? Quando que foi o primeiro piercing e em qual local? O primeiro piercing foi, se eu não me engano, eu fiz no nariz e alargador tamanho 6. Mas eu devia ter uns 16, 17 anos, na época que não, né? Que não era tão rígido assim, em questão de maioridade, de ter 18 anos e tal. Mas modificação mesmo assim, não tenho ainda. Eu tenho muita vontade de bifurcar a língua, mas ainda não tive a oportunidade, não sei. Mas você também tem piercing na língua, né? Tenho. E num local até incomum, né? É, tenho bem na ponta. Eu gosto bastante, é um dos piercings que eu mais gosto, que é na língua. Mas você sabe que para bifurcar você vai perder ele, né? Sei. Sei, já me falaram também, tá, que dependendo até o formato, pode ser que demore para voltar ao normal, né? Pelo fato de eu já estar muito tempo com o piercing. Mas tudo bem. E quais outras modificações corporal você busca, além da bifurcação, assim? Qual é o seu limite com relação a mexer no seu corpo? Ah, não sei. Eu acho que eu foco mais em questão de tatu. Tatu é algo que realmente eu só vou parar quando eu não tiver mais espaço. Em questão de modificação, eu tenho vontade de colocar implante, 3D, né? Aquelas coisas... mas ainda não sei, não pensei aonde, não pensei o quê. Então, por enquanto, é só bifurcação, que é algo que eu tenho certeza que eu quero. Fala para mim uma coisa também. Você é profissional body piercing, né? Sim. Há quanto tempo você atua na área de body piercing? Eu trabalho com body piercing tem uns 5, 6 anos, mais ou menos. Que foi assim que eu deixei de lado escritório, essas coisas mais formal, assim, e decidi entrar nessa área mais modificada, mais underground, mais atitude. Então tem mais ou menos isso, uns 5, 6 anos. Deixa eu te perguntar uma outra coisa. Quando você trabalhava em escritório, você já era tatuada? Ou começou depois que você veio para a área de modificação corporal? Porque eu sempre falo de modificação corporal, porque body piercing também não deixa de ser uma modificação corporal, né? E antes você tinha alguma, ou assim, ou mesmo pequena, ou começou mesmo depois da... Eu tinha só, igual eu falei, o nome do meu filho, coisa bem pequenininha, assim. Menos expressivas, né? Sim. Mas aí chegou um certo momento que eu falei, quer saber? Vou fazer tudo que eu tenho vontade. Aí comecei, né? Chegou a época que eu fiquei com os dreads também. Eu fiquei uns 5 anos com os dreads. E aí fiz um monte de tatuagem, piercing. E aí eu coloquei na minha cabeça que eu vou viver da forma que eu quero viver, não como o sistema quer que eu viva. E foi a partir daí que eu também saí fazendo tudo que eu tinha vontade. Liberdade, né? Exatamente. O tema é liberdade. É, porque a gente vive muito pensando no que os outros vão pensar. E aí, pensando dessa forma, você acaba vivendo em vão, né? E a gente tem uma vida só, então eu sempre costumo falar assim, se for para você viver, que não vá prejudicar ninguém, viva. Só pense nisso, não prejudicar ninguém. O resto, faz o que tiver vontade, gente. Próxima edição da Expo Lashing Tattoo, nós temos algumas novidades, né? E você é parte dessas novidades. Pessoal, fica atento, tá? Pessoal, fica bem atento que teremos bastante novidade aí na próxima edição. Nessa edição, já estamos com uma novidade muito boa, que é a questão das meninas modificadas. Como você vê essa questão dessa divisão, né? Porque não deixa de ser uma divisão. Modificadas e tatuadas. Você acha que é uma ideia viável, legal? Você curtiu, está curtindo fazer? Você está organizando o Garota Tatu, Garota Expo e a Nath Braga. Beijo para você, Nath. Como você está vendo essa coisa toda, assim, de dois desfiles, assim? Está vendo com bons olhos? Eu acho bem legal. Eu acho que é algo novo, né? Para as convenções, eu acredito que várias vão acabar lançando a partir de agora. Eu acho que é bacana porque, querendo ou não, são modificações, mas são questões diferentes, né? Porque, querendo ou não, vamos dizer assim, em questão de abalar visualmente, não sei se é essa a palavra, tatuagem meio que não é muito, porque o pessoal já está acostumado. Agora a modificação está vindo, entre aspas, né? Está vindo agora. A cena tem crescido bastante. Exatamente. E isso é legal porque as pessoas vão começar a ver com outros olhos,
né, vão começar a aceitar mais as modificações. Então, eu acho isso super bacana. Eu achei super legal, até porque, né, acabam sendo dois concursos, então são pessoas diferentes, vivências diferentes, e a gente vai compartilhando experiências também. E, de uma certa forma, são tribos diferentes, né? Porque a galera modificada são uma galera um pouco distanciada, de uma certa forma, da galera mais tatuada, das meninas num estilo mais pin-up, né? As Sim. meninas mais modificadas tendem a estar num grupinho assim mais delas, né? É, então. E a respeito do projeto do próximo ano, para quem não sabe, que ainda é algo que estamos vendo a viabilidade, mas é algo também que a gente não tem problema algum em falar, porque a Expo Leste Ink Tattoo tem esse viés, né, de lançar. Então, Sim. na próxima edição, teremos a nossa queridíssima Thaís Small conosco, né, até lá, se tudo correr Com bem, certeza. Tudo certinho. E também teremos a nossa querida Elisa Fidelis, né, que é uma linda, maravilhosa, que luta pela causa gay, pela causa, né, GLS, QI, acredito que seja isso. E na nossa próxima edição, traremos também o público, né, trans para dentro. Desde já estão todos convidados também. Bem, mas daremos ênfase, como nós estamos fazendo esse ano, com relação a modificadas, né? Estamos estudando a forma de criar, né, o trans tatuada. Então, inclusive, estamos tentando ver, junto com a nossa querida Elisa e também algumas outras meninas também da cena, uma forma de abordar com um nome que não seja algo tão depressivo a ponto, né? Mas nós queremos trazer esse público, né? Então, qual que é a sua visão sobre essas inovações nossas? Audácia, Nossa, acho ousadia. Acho o máximo, porque todos são bem-vindos. Vamos mudar o né? mundo. Vamos, nossa, e achei demais. Até porque, é o que eu falei, todos são bem-vindos. Nós temos que mostrar o que somos, né? E calar a boca de muita gente, que acaba julgando sem saber. É, eu, igual quando eu tinha dread, eu sofria tanto preconceito. Então, assim, a gente tem que calar a boca das pessoas. A gente não pode se calar diante de nenhum tipo de preconceito, nenhum. Então, todos vão ser bem-vindos, com certeza. É porque o grande problema das pessoas que se tatuam e chega a um certo ponto, e eu tive também, eu sempre me imponho a esse exemplo, em se aceitar, né? Eu tive muito esse problema quando eu fui fazer os braços, né? Que no começo eu ainda assim me olhava, eu ainda assim ficava meio que, não escondendo, né? Mas um pouco que talvez assim, não me aceitando a respeito daquela decisão. Eu já tenho muito, muito aceite com relação a isso, eu já trato isso como uma coisa comum. Eu não tenho mais. Eu vejo muita gente que até tem problemas com depressão e problemas até maiores, né? Como síndrome de pânico, alguma coisa assim. Então, o que falar para essas pessoas com relação à aceitação, né? De não. De após fazer essas mudanças, também se aceitar, né? Porque muita gente é levada a fazer mudanças por tendências, por moda, por influência de amigo, namorado, o que seja, né? Mas o que dizer para essas pessoas que estão nessa situação? Porque eu vejo que você é uma menina muito desencanada, muito, assim, muito... se aceita bem, entendeu? É, então, o que eu tenho para dizer foi até o que eu comentei. Eu acho que a gente tem que fazer o que a gente tem vontade, entendeu? Se a gente for ligar para o que os outros falam, a gente não vai fazer nada. Porque eu vou falar, você não vai concordar com o meu e a pessoa do lado concorda. Sempre vai ter alguém para falar não, sempre vai ter alguém para discordar disso. Então, assim, se você vai fazer, é o que eu falei, se você vai fazer algo, não vai prejudicar ninguém, faça. Eu me aceito, eu tive experiências ruins, né, pelo fato de eu trabalhar em escritório, eu era secretária. Então, eu sempre ficava, nossa, mas eu não posso fazer porque a empresa não vai gostar, eu não vou fazer porque minha mãe vai pensar isso. Eu não... E, enquanto isso, eu estava vivendo porque algumas pessoas queriam que eu vivesse. E aí eu comecei a pensar, falei, não, vou viver para mim, eu vou me aceitar. Ah, eu tô afim de... Igual, eu antes eu falava, não vou tatuar a mão, porque senão eu não vou arrumar emprego. Falei, quer saber, é lindo tatuar a mão, eu vou tatuar. E quem quiser me dar emprego vai dar, porque a tatuagem não vai mudar o que eu sou, não vai mudar a minha história, não vai mudar meu caráter. Só vai mudar que eu vou estar pintadinha. Vou estar uma tela pintada. Vai estar mais linda, né? Digamos assim. É. Esse é o programa Expo Leste na Rádio Boa Música FM. Estamos aqui com a nossa queridíssima Thaís Small, que além de ser a nossa jurada, a nossa mais nova jurada do Garota Expo Leste Ink Tattoo, também nossa organizadora do Garota Expo Leste Ink Tattoo e apresentadora oficial
do Expo Lexing Tatu. É, Rick, perguntas? Vamos lá. É, a Fabi, deixa eu ver de onde ela é, Fabi, Guarujá, São Paulo. Fabi Ege, sua linda! Linda! Tá. Nossa candidata, beijão. Maravilhosa. Tá mandando coraçõezinhos, beijão. Fabi, manda aquele abração pro Zanzi e aquele abração também pra querida Aline, tá bom? Renato, de Fernando de Noronha, tá mandando um abração aí pro pessoal, falando que curte esse programa, já é o terceiro programa que assiste, e falou que a tatuagem diz muita coisa, pena que as pessoas têm preconceito com ela. Olha só que legal. É, a gente vai acabar com isso, pode ter certeza. É isso aí. É como tudo que busca seus direitos, né? Sim. É, eu vou pular algumas mensagens, porque eu quero ir nas mais que tem a ver, entendeu? Nós estamos com 65 mensagens. Manda o print aí, gata. Vê se pegou aí o print aí do nosso chat. Ó, pessoal. Tá mostrando aí 66 pessoas mandando mensagem no chat. É, mas eu vou ler as que tem a ver com programas. Tem muita gente que tá mandando mensagem só coraçãozinho. Ah, coraçãozinho. Falando oi e tal. Então assim, tá bom. A Renata do Rio de Janeiro mandou coraçãozinho. O Fernando Hector, de Minas Gerais, também mandou um coração. Quanto coração, quanto amor, gente. É, Renata, Fernando. Na outra tela também. O Rubens, Zona Leste, falou programa top. Aí sim. A Newton mandou um abração, falou, você é muito gata. Mas ele escreveu outra coisa e eu não vou falar, pessoal. Vamos muito obrigada. Vamos ter respeito no nosso chat. A Letícia Fernandes também, ó, já tá na outra tela aqui, tá subindo as mensagens. Falou que adora esse programa também, já é o segundo programa que assiste, olha que legal. Obrigada. Valeu, Letícia. Vou dar um feedback aqui para ver se meu microfone tá tudo legal, porque agora eu tô usando quatro telas, então já viu, né? Pera aí um minuto. Tá tudo certo aqui. É, vamos lá. Capão Redondo tem Francisco, Thiago, Anitta, Fernanda, o Marcos, que já assiste o programa Pop Interativa, meu programa, e também agora está assistindo o seu. Boa noite. Olha só que legal. A Letícia do Maranhão falou que está com o rosto coberto de tatuagens. Ela disse que hoje se arrepende, mas que marca muitas coisas na vida dela que foram tristes, mas também felizes. Ela queria que você desse a opinião de vocês quanto a isso. Olha, com relação à questão do arrependimento, é algo a se pensar, porque você fez e você fez porque algo te levou a fazer, né? Então hoje, se você se arrepende porque isso traz um pouco de dor, faz igual eu fiz, cobre tudo, refaz. Dá para fazer algo muito melhor do que já tá. Tá bom? É isso aí. Antes de a gente continuar, aqui tá um calorzão, tô vendo que o Abdon tá suando pra caramba, o Abdon. Então eu vou ver se a outra reunião acabou. E aí eu pego o ventilador, ponho aí um ventilador mais forte, porque aqui na sala tá forte. E aqui nada é combinado. Fica tranquilo, a gente faz aqui um programa totalmente... Aqui é ao vivo, hein? Ao vivo. E a gente não combina nada não, pessoal. É que acontece assim. É, vamos continuar com o bate-papo enquanto eu vou lá ver? Bora. Esse é o programa Expo Lash Inc. na rádio Boa Música FM. Eu gostaria de agradecer muito a nossa convidada, a Thaís Small. Obrigada, eu que gostaria agradeço. Gostaria de agradecer muito também ao Rick, nosso produtor. Tamo junto! Pessoal, eu tô deixando aqui com o Rick. Pessoal aqui da região, Capão Redondo, Zona Sul, região. Eu tô deixando aqui com o Rick 100 ingressos VIP. E o Rick vai sortear ao longo do tempo aí, ele vai ver certinho qual a melhor forma para sortear esses 100 ingressos aí para vocês. Esses 100 ingressos serão entregues em pacotes de 10, ok? Em pacotes de 10. Então o Rick vai bolar aqui certinho como que nós vamos sortear isso daí, ok? O pessoal que quiser também mandar pergunta, meninas do grupo, Fabiege, nós. Que linda! Um abração para todas as meninas. E vamos voltar aqui com a nossa querida Thaís Small. Eu queria te perguntar uma coisa, né? Você havia comentado para mim que você agora está... Né, está desempregada. Pois é, faço parte agora. Pessoal, né? Estou desempregada, gente. Né? Estamos desempregados, estamos aqui. Eu queria te perguntar uma coisa. Qual a sua opinião sobre empresas que deixam de contratar excelentes profissionais devido à sua aparência? E eu nem falo assim com relação à tatuagem, eu falo com relação à aparência mesmo. Então, preconceito me irrita muito, né?
Então, assim, o que eu acho, sinceramente, eu acho que eles estão perdendo ótimos profissionais. Até porque para você fazer, vamos dizer, alguma modificação, para você fazer uma tatuagem, falando da tatuagem em si, você tem que ter muita atitude, entendeu? E eu, se eu tivesse uma empresa, eu ia contratar o máximo de pessoas possíveis cheias de atitudes, né? Então, eu não acho nada legal isso. É, em questão de aparência também, por exemplo, eu já fui em entrevistas que as pessoas não estavam bem vestidas, entendeu? Mas é, aí entra a questão do pré-julgar, entendeu? Por que não está bem vestida? Porque não sabe se vestir ou porque não teve uma situação legal para se vestir melhor, entendeu? Então, eu acho que tudo tem que ser pensado muito bem antes de tomar algum tipo de atitude. E eu passo uma mensagem para as empresas. É, quando vocês forem entrevistar as pessoas, não olhe somente por fora. Né? Façam perguntas para a pessoa escrever, redações igual, tanto faz. Mas olhe dentro da pessoa. Só existe fora não importa. Outras formas de você avaliar que não seja apenas visualmente. Né? Exatamente. Eu tive alguns problemas também com relação a isso, né? Então eu sei bem como que funciona isso daí. É, com relação à questão assim, profissional, o que podemos esperar da Thaís? A Thaís continua na área de body piercing. O que a Thaís busca agora? Então, além de verdade, de dar aquela descansada. É, o pior é que eu não gosto de descansar. Não gosto de ficar em casa parada, mas não dá. Mas, assim, de verdade, eu gostaria de trabalhar com algo mais tranquilo, sabe? Se eu pudesse, alguém perguntasse agora, Small, você quer trabalhar com o quê? Eu gostaria de voltar para a área de escritório mesmo, sabe? Virar secretária novamente. E aí, mas continuar na área. Né? Continuar tendo contatos, até porque tatuagem é minha vida, é algo que eu gosto, gosto demais. Mas eu queria algo mais tranquilo, assim, do que lidar muito com o público, até porque eu penso muito em questão de energias e tudo mais. Então, eu acho que eu preciso de descanso para mim, referente a isso. Descanso dessa forma, não que eu quero ficar parada. Ah, porque parada eu não quero, não. Não gosto de ficar parada. Qual é a faixa de energia da Small? De energia? É. A faixa? Sei lá. Positiva. Muito positiva. Muitas vezes a gente passa por algumas coisas, mas problema todo mundo tem e todo mundo vai ter. Só que aí você precisa buscar o refúgio, né? E realmente, ficar num quarto trancada, ficar chorando, parada, as coisas não vão acontecer, não vão mudar. Então, é isso. Eu procuro distrair minha mente, principalmente com músicas. Quando você não está bem, gente, por favor, não coloque música triste, que você vai ficar mais triste. Né? Assiste algum vídeo para animar e tal. E deixa as coisas acalmarem, né? Porque assim como existe a parte ruim, a parte agitada, existe a calmaria também. Existe a parte boa, né? Com certeza, para tudo. Para contratar a Small, entre em contato com a Small, deixando um direct ou qualquer coisa, chama no WhatsApp. Mensagens no chat, Rick. É isso aí, vamos às mensagens. O Thiago, Rio Grande do Sul, ele falou assim que concorda com você em relação ao preconceito, à aparência. Infelizmente, o nosso país tem esses problemas, é preconceito de tudo. Mas não perca sua autoestima por causa disso. E emprego, no momento, está difícil. Mas você é muito inteligente, além de bonita. Vai chegar lá, olha só que legal. Muito obrigada, Axé, vai chegar sim. Amém. Eu quero agradecer também ao Wesley Luiz Barbosa, que agora é nosso seguidor, é fã, que legal. O Capitão Andres, acho que é isso, o pessoal usa uns nicknames para entrar no chat, que é complicado de falar. Também se tornou um fã, quero agradecer. O Lucas também se tornou um fã. A Renata também. A Renata é de São Paulo, Capão Redondo. Falou Renatinha que está Cunha, hein? Programa. Renatinha Cunha. Oh, nossa primeira noite, entrevistada, Renatinha Cunha. Achou que ia passar despercebido? Beijão, hein? Beijo. Pessoal que quiser um estúdio de responsa, RG Tatu, Capão Redondo, Renatinha Cunha. Só chamar, hein? Zona Sul. Pessoal do Guarulhos, de Guarulhos, tem 13 pessoas de Guarulhos que está mandando um abração, está assistindo, está acompanhando. Olha só, do bar. Pessoal de Guarulhos, é nós, tamo junto. Que legal, aê. Parabéns, gente. Tamo juntão, hein, galera. Viu? De todo lugar o pessoal está acompanhando, tá certo. E vai acompanhando que teremos sorteios de ingressos VIP aí para a Quinta Expo Leste em Itatu. É isso aí. É, vamos um pouco de música enquanto a gente vai buscar o...
a parada lá para... Ventilador. É, porque agora tá um pouquinho quente. Começou, pá, eu não posso passar aí, senão vou entrar na frente de vocês. Fica tranquilo. Tá? Mas a gente vai um pouco de música, falar suas redes sociais aí, estão pedindo, tá? Fala aí. É, as redes sociais da Expo Leste Ink Tattoo é arroba Expo Leste Ink Tattoo, quem quer seguir. Também temos a arroba revista Expo Leste Ink Tattoo. Segue também arroba Abdon Expo. E o meu é Thaís Small, arroba Thaís Small. E não esqueçam também de seguir arroba Rádio Boa Música FM, arroba Rick Bastos. É isso aí, pessoal. Bora de música. E vamos de música. If that shit was true, just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit, I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you about it, don't act like you are doing a favor. Honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm about it, if you about it, yeah. Hold up, did you really think I'm about it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. When we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, 'cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, number one play on your playlist. Don't trip if these other girls play it. And I don't like to fight, you're the type that I'd like to wife. Guy feeling like life is nice, at the movies eating Mike and Ike's. And if the price is right, then I guess I'm bout it. See, yeah. I don't know you at all, but I'm bout it. If you bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm bout it. If you bout it, don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah. Champagne for breakfast, first things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it. Don't be offended, I fucks with you 'cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man, but that shit is cool, right? And if you'd like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, man, say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to. Or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanna do. Be who you wanna be. I will not blame you. Do what you wanna do. Don't wanna play you. If you would come with me, then I would take you anywhere you want to go. Yeah. Even if you're looking for the one, and I couldn't be him, you'd be sure to see him, that I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you about it, don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm about it, if you about it, yeah. Estamos de volta com o nosso programa Expo Leste na rádio Boa Música FM. Dá uma boa noite pro pessoal que está nos seguindo aí. A Expo Leste Ink Tattoo acontece dias 14, 15 e 16 de agosto de 2020. E esse ano também, né, a Thaís, além de organizar o nosso Garota Expo, ser a nossa apresentadora oficial e a nossa jurada, também está organizando o nosso workshop de biossegurança, desculpem. E o pessoal que, né, que vai para a Expo e quer fazer o workshop de biossegurança, entra em contato com a Small. O workshop de biossegurança que será ministrado pelo Daniel, o tio Dani. Né? Queria que você falasse um pouquinho com relação também, para divulgar o workshop, e também com relação ao dia do desfile do Garota Expo. Sim, então o workshop vai rolar... na sexta e no sábado, né?
14 e 15, são 10 vagas por dia. A gente ainda tem algumas, quem tiver interesse, é só me chamar no direct mesmo. Tá? E tem muita gente que pode achar que não é muito importante, mas é super importante, tá? Tanto para tatuadores, quanto para body piece, biossegurança, o nome já fala, segurança. Então, quem puder participar, realmente vai valer muito a pena. E tio Dani, que já participou aqui também, é um ótimo profissional, acho que vai ajudar bastante na carreira de todos, que ainda não tiveram esse tipo de workshop. E o desfile das meninas vai rolar no sábado, dia 15, né? Tanto da Garotas Expo Last Inc., quanto das modificadas. Tá? Então, é bacana que quem puder estar esses dias lá, né? Claro, quem puder ir sexta, sábado, domingo, ótimo. E aí no sábado, de quebra, ainda vai assistir o desfile das meninas. Exato. Esse é o programa Expolash Inc. na rádio Boa Música FM. Rick, temos perguntas? Manda aí. Desculpa, Cecília mandou um beijão e falou assim: parabéns pelo programa, são muitas mulheres guerreiras que você leva aí, Abdon, parabéns, estou acompanhando. Valeu, olha, Cecília. Cecília, é nóis. Cecília, e virão mais, né? Virão uns casais muito legais também, tá bom? É isso aí. Eu vou aqui para outra tela, Cecília, já falei. O Renato Sorocaba está mandando um abração, falou que está curtindo o seu programa. Obrigado por nos representar, a nossa classe precisa muito. Olha só que... Tamo junto, Renato. Essa é a intenção, né? É nóis. E continua mandando suas perguntas, tá? A Fabi falou assim: presente, Thaís, nos diga como é agora ser organizadora, apresentadora e jurada. Oi, Fabi, boa noite. Então, para mim é uma honra, de verdade, porque é muito gostoso. Foi o que eu sempre comentei com as meninas mesmo. Eu aceitei quando o Abdon me chamou, porque desde quando eu comecei a participar na segunda edição, assim, eu já vi que era muito justo, sabe? E tem muito esse negócio, né, de participar de alguns eventos e você vê que tem panelinha, e você vê que a tal pessoa ganhou porque era amigo de tal jurado, e eu não acho justo isso. Eu sou totalmente contra a injustiça. Então, quando me chamou para fazer parte da organização, eu super amei, super aceitei e fui com tudo. Né? Em questão de ser apresentadora, eu acho muito bacana também. Eu gosto de falar, às vezes, né? Ano passado eu lembro que até fiz umas coisas assim que o pessoal até aplaudiu e falou: nossa, não acredito que a Thaís fez isso. Mas eu acho bem legal também. Em questão de ser jurada, como eu falei, é uma nova experiência, mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo e quem sabe me chamam para outros também, né? Vai ficar com ciúmes não, né? Lógico que não. Vai me chamar para outros também. Convidem ela para outros eventos, tá bom? Podem organizador me convidar. De evento, Thaís Small. Manda mais, Rick. Vamos lá. O Thiago Francisco, ele é de São Paulo. A pergunta dele é em relação... Qual é a visão de vocês em relação a esse vírus e se vocês pretendem continuar com projetos e eventos independente, se sim ou não? Olha só, nós sabemos apenas o que está passando na mídia, né? A mídia em si, ela está fazendo uma cobertura muito boa, né? Mesmo a gente também aí vendo alguns absurdos, né? Vindo de pessoas que deveriam dar exemplo. Mas a cobertura midiática está muito boa. Eu não tenho presenciado ainda, que eu não tenho visto hospitais assim, aquela correria alucinante. Tenho visto também que a Prefeitura de São Paulo tem tomado medidas eficientes com relação a escolas, com relação a eventos. A Prefeitura de São Paulo, inclusive, suspendeu para os próximos 5 meses, 6 meses, todos os eventos. Né? E nós estamos a priori respeitando o que a prefeitura manda. Continuamos divulgando o nosso evento, continuamos falando do nosso evento com a esperança de que todos tenham, que isso cesse num período, por exemplo, como cessou na China, que foi de 2 meses, e estamos aí, né? Torcendo para dar certo, né? Se quiser também dar sua opinião, seria legal. Na verdade, vou ser bem sincera, eu evito muito assistir TV, porque eu tento fugir um pouco da realidade que está sendo muito triste, assim, está sendo bem difícil.
até porque eu sou meio que leiga do assunto, mas o que eu penso é isso, é mandar toda a positividade para todos nós, né, para o mundo em si, e torcer para que isso acabe o quanto antes, para que todos os eventos, né, em questão não só de eventos, mas que as pessoas possam continuar juntas e tal. Continuar a vida, né, digamos assim, porque muitos países foram afetados mais ou menos, numa escala maior ou menor, existe uma faixa etária maior ou menor que é afetada, então ainda a coisa está muito inconclusiva, né? Então, vamos rezar para que tudo dê certo e que possamos passar por mais essa, né? Para as pessoas que não se lembram, nós tivemos aí por volta de 2009 a gripe aviária, logo na sequência tivemos a gripe suína e logo na sequência a H1N1. Então, passamos, vamos passar por mais essa. Eu vou resumir aqui as perguntas, tá? Muita gente está perguntando em relação à visão do governo e eles querem saber a opinião de vocês. Algumas pessoas estão falando assim que vocês representam um número muito grande de pessoas e comunicadores que a opinião é muito importante e vocês não estão na mídia aberta. E isso que faz a diferença. Legal, pessoal, a mensagem. Eu estou resumindo de todo mundo, tá? Estou lendo aqui e meio que resumindo. Com relação a representar, né, a gente busca representar o que é correto, né? Eu acredito que todas as pessoas que têm família, que têm berço, que têm princípios, se sentem assim, um pouco representadas e se sentem, na maioria das vezes, verdadeiramente representadas por isso. E eu agradeço, né, o pessoal. E com relação, Rick, à segunda pergunta, com relação à posição do governo... Olha, assim, a minha posição sobre o governo, ela é independente da questão do coronavírus, né? Eu volto para aquela primeira situação que houve assim que o governo assumiu, que foi da chacina de Campinas, que teve um problema lá dentro da igreja, um atirador, algo assim, e o nosso ilustríssimo presidente estava dando tiro no seu sítio, sabe? Algo assim de extrema falta de sensibilidade e que, sei lá, talvez não precise, entendeu? Todo mundo sabe quem é o presidente agora. Todo mundo sabe que é você o presidente, cara. Entendeu? Então, meu, para de falar para os outros que você é presidente, porque as pessoas já sabem. É isso aí. Bom, o pessoal que está mandando um abração, o pessoal do Rio de Janeiro está acompanhando. Também perguntaram em relação à visão de vocês com foco no coronavírus. Teve muita gente também que perguntou em relação à posição do presidente e à falta de compromisso em relação à saúde. Também perguntaram, muita gente está perguntando sobre isso. Olha, a falta de compromisso com relação à saúde talvez seja algo pequeno com relação a muitas coisas que o governo apresentou a ter essa falta de compromisso, né? Então é como eu volto a falar, não é só o coronavírus e vai ser ainda vários outros temas que ele vai tratar da forma dele, né? Para as pessoas que não o conhecem, que não votam nele e tal, podem achar tudo isso muito estranho, tudo isso muito louco, mas o que, que acontece? Quem realmente votou nele, quem realmente trouxe ele todos esses anos como deputado e tal, talvez não esteja se surpreendendo, entendeu? É mais ou menos aquilo que eu venho falando, né? Tem atos que são desnecessários, e eu digo desnecessário com relação a falar quem você é. Todo mundo sabe quem você é. Você é o presidente, pô. Você tem que sacar que você combateu e agora, pô, você ganhou. Então governa. Boca fechada. A gente respeita a sua opinião. Respeite a opinião dos outros. Né? E que são coisas que não são novas para você. A homossexualidade sempre teve aí. Né? Inclusive nos quartéis. Né? Inclusive em lugares que as pessoas tentam esconder. E é como eu falo, para mim isso não é novidade, ele tratar as coisas dessa forma. E também os partidários dele tratarem dessa forma, porque são radicais. Infelizmente, o radicalismo não leva a nada. Radicalismo leva a revanchismo. Só isso. É isso aí. Bom, se quiserem continuar, tá? Esse é o programa. Tá mandando beijão, tá mandando abração, parabéns. Esse é o programa Expo Leste Rick, na rádio Boa Música FM. E estamos aqui com a nossa queridíssima Thaís Small, né?
nossa organizadora, apresentadora e jurada. Da Expo Leste em Itatu, né? Eu queria te perguntar uma coisa que não poderia deixar de perguntar, né? Que muita gente tem curiosidade de saber quando vê você muito tatuado ou vê muitas mulheres tatuadas. É de qual é a tatuagem que você mais gosta? Eita. Difícil. Mas é uma das que eu mais gosto. Não sei se vai dar pra ver, que é essa. Tá escrito "Não sou obrigada". É uma das que eu mais gosto. Foi feita pelo Orelha. Eu gosto muito dessa. Orelha monstrão, hein? Muito. Orelha. Esperamos você esse ano, hein, Orelha? É, né? É verdade. Nem falo nada pra ele. Mas Flávio Orelha, gente boa demais. Mesmo. Nossa, e essa tatuagem representa muito pra mim, porque realmente eu não sou obrigada a nada. Nada. Ah, roubou nada. Sua frase, ó. É. E aí em cima tem a menina também com o dedinho na boca, tá vendo? Ó. Pera aí, gente, eu tenho que focar assim, isso. Ó. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí. Aê, consegui. Deu pra ver? A audiência vai subir agora. Que lindo. Agora a audiência vai lá em cima. Pronto. Gente. Mas olha, eu acho que nem tem muito o que falar dessa tatuagem. Simplesmente eu não sou obrigada a nada. Eu faço o que eu quero e não me importa pro que vão pensar, o que vão julgar. E é isso. Eu amo essa tatu. Quais as próximas? Quais os próximos planos? Além do pescoço, porque já sabemos que você revelou que vai fazer o pescoço. Wilson, Ciane, tô esperando, hein? Tô aqui também, não esquece de mim, não. Na verdade, eu quero fazer o pescoço, né? Eu acho que foi o que eu falei, eu tenho tantas partes do meu corpo pra tatuar ainda, mas não posso mais participar de eventos, porque tatuagem, espaço grande, eu já não tenho mais. Só as costas, se algum tatuador estiver interessado, eu não tenho nada nas costas ainda, porque eu quero fazer algo bem bacana e eu ainda não tenho ideias. Mas de próximas, por enquanto, agendado é só com o Wilton. Pergunta de curioso. Tatuagens íntimas. Qual a que você tem e qual a que você gostaria de fazer? Eita. Tem que falar o que eu tenho? Exato. E qual mais você gostaria de fazer? Então, íntima, eu acho que não tem muito espaço, né? Mas eu tenho tatuado no bumbum, né? As palavras bem e mal, em inglês, um de cada lado. Porque eu acredito que todo ser humano tem o seu lado bom e tem o seu lado mal. Depende da hora que a gente vai usar. A gente escolhe o momento de usar. Qual tatuador? Quem fez foi o Marcos. Eu não vou lembrar o... Ele é de Santana de Parnaíba. Ele já participou, Marcão. Não vou lembrar o Instagram dele. E aí, na parte da frente, né, eu tenho uma abelhinha. Uma abelha grande, na verdade. Que quem fez foi o Robert, que vai participar esse ano com a gente. O Codes. Codes Tattoo. Monstrão. Foi ele que fez. E tem uma aqui também, que eu também não sei se vai dar pra ver. Levanta. Que é a menina, eu acho bem legal essa tatu. Muita gente pergunta o que significa, porque às vezes não dá pra entender. Dá pra ver? Dá. Eu acho ela bem legal, que é uma menina abrindo o livro, né? Eu vou focar mais um pouco, mostra aí. E fala um pouco sobre ela, né? A inspiração. É uma menina abrindo o livro. Na intenção, é como se fosse uma mulher realmente se tocando. Mas a intenção é, você tem que se tocar, você tem que saber ler o seu livro. É uma tatuagem com duplo sentido muito interessante. Exatamente, eu adoro essas coisas. Olha os coraçõezinhos, esses homens são demais. Olha, tem mulheres aí falando que é linda, olha só. Aí, ó, meninas, já tem inspiração pra vocês, ó. É legal quando é uma tatuagem que quando a pessoa olha, não entende muito, aí você tem que explicar. Eu acho legal, tem gente que não gosta, né, de explicar o porquê das tatuagens, mas algumas eu gosto de explicar porque a pessoa fica... Então, eu acho que a gente tem que aprender a ler nosso livro. A gente tem que aprender a se conhecer antes de tudo. Antes de tentar conhecer ou entender as pessoas. Se entenda e se conheça primeiro. Se aceite. Se aceite. Mostra dos outros lados. Vamos lá. Ai, tá. Mostrou. Deixa eu ver. De um lado, vamos mostrar do outro. Aqui, não sei se dá para ver. Essa aqui eu estou fazendo com o Gerson. Gerson, ele está agora... Dois TTs. É nós, meu parceiro. Você lembrou? Ah, já são dois TTs, é nós, eu acho então, que não. Só que essa região, gente, é muito chatinha pra fazer, por questão da posição que a gente fica torta.
Mas ele tá fazendo a minha bruxinha. Outro lado. Deixa eu ver. Lado de cá. Não, lado, ó, aqui, ó, tá livre. Ah, mas tem a menininha, não sei se vai dar pra ver. Gente, tem muito espaço ainda, dá pra fazer aqui uma sereia que eu queria. Deixa eu ver. Essa aqui foi o que foi pro Expo, na edição número 2. Segunda edição. É, segunda edição, mais fácil. Pessoal que quiser ser voluntário aí da Expo, tá bom? Entra em contato comigo, arroba abdonexpo, ou chama no zap 11 98502-0378. Para os expositores que tiverem dificuldade com peles, chama, que também nós temos um grupo muito bem organizado. Agora ficou a dúvida, né? E ficou a também, acredito que o pessoal, em ver a tatuagem do seu bumbum. Ah, não. Pessoal, nós vamos mostrar depois umas fotos. Tá? É, a foto é melhor. Tá muito bem. É muito linda. E eu vou passar também depois o nome do tatuador, né? Pro pessoal, quanto mais tatuadores a gente conhecer, melhor. Tem aquele negócio de questão de indicação, de conhecer o trampo. Eu sempre disse assim, quando eu comecei a me tatuar, que eu sou uma tela e eu quero que vários artistas me pintem. Então eu tento ter vários de vários tatuadores assim, que conheci bastante na Expo também, muitos eu conheci no evento. E eu quero ter de cada um. Se eu puder, eu vou fazendo. Pessoal, quiser parceria, chama a Small. Pode chamar. Temos mais perguntas, Rick? Não, só abraços e coraçõezinhos. Pessoal, tá muito fofo hoje. Pessoal, tá muito fofo hoje. Esse é o programa Expo Last Ink na rádio Boa Música FM, com a produção muito luxo do nosso lindo Rick Bastos, nosso garoto Expo Last Ink Tattoo. Pessoal, eu tô deixando também aqui com o Rick uma camisa muito top da Expo Last Ink Tattoo, ok? Para o Rick sortear. Deixa isso aí, Rick. E também estamos deixando aqui 100 ingressos VIPs que serão sorteados na programação da rádio Boa Música FM. Pessoal, que quiser a nossa camisa, infelizmente não é à venda, não é para venda. Essa camisa será feita alguns sorteios e o pessoal que tiver um pouco de paciência, logo logo a gente põe para venda aí, tá bom? O Rick vai sortear essa camisa branca com estampa rosa e também 100 ingressos VIPs. Lembrando que os ingressos VIPs serão sorteados para qualquer dos 3 dias, não são ingressos que são sorteados apenas para um dia. Quem tem ingresso VIP amarelo pode ir os 3 dias. Lembrando, pessoal, que tem que levar 1 quilo de alimento não perecível. Serão sorteados pacotes de 10 ingressos, tá bom, Rick? Vamos lá com o nosso programa Expo Last na rádio Boa Música FM. Bom, eu queria, né, já ir para os finais junto com o Rick, já estamos chegando aos finais, porém, e começar os agradecimentos, né? Gostaria também de agradecer ao nosso Kleber Morgado, que infelizmente não conseguiu estar conosco aqui hoje. Clebão, melhoras aí para você. Melhoras, Clebão. Kleber. Firmeza. Também mandar aquele abração pro meu parceirão também, Kay Tatu, monstrão, Kay. Firmeza, Kay. Próxima entrevista também, mandar já um abraço para a galera que vai vir aí também na sequência. Laura Kelina e Kleber TTC. Pessoalzinho prodígio chegando aí, certo? Vocês vão gostar. Certo? Também mandar aquele salve também para Dani. Caraca, Satu Fest. Dani, aquele abraço, tá, Dani? Mandar aquele salve também pro meu amigão Zé. Capivari, Zé. Tô aí, viu? Tô chegando aí, Capivari. Mandar aquele salve pro meu mestre, Chiquinho, Aço nas Agulhas. Velhinho, você é sensacional, mano. Daqui a pouco também quero você aqui, tá bom? Quero também agradecer ao meu amigão também, David, que organiza também o evento aqui em Goianazes. Mandar também um abração para o meu amigão Cueca Suja, Arisson. Tô de olho em você, viu, mano? Cuida da minha lindinha. Mandar um beijo também para minha queridíssima também, a uma das criadoras da Expo Lashing Tattoo, a Michele, né? E eu queria agradecer a todos que chegaram conosco até agora. Rick, se tiver pergunta... Eu dou um toque. Dá um toque. Mandem perguntas, pessoal. Mandem perguntas. Me diz uma coisa, Thaís. O que você gostaria que eu tivesse perguntado para você? Eita. Não sei. Não sei, acho que
que as perguntas que você fez foram ótimas. É isso. Tem a mensagem do Israel aqui, tá? Chegou agora. Israel. Manda aí uma pergunta. Israel Costa de Guarulhos. Na verdade, ele não é pergunta, ele mandou assim: salve galera, salve Abdon e Rick, estou aqui ligado, hein? Rael e Palhaço Zapim. Ah, Rael, nosso último entrevistado, é ele mesmo. Abração aí, manda aquele abraço pro Neno. Neno, é o seguinte, hein? Aquele lanche deixa lá no esquema, que qualquer outro ainda aí pra derrubar, hein? Pessoal de Guarujá também escreveu assim, olha, show, adorei o posicionamento de vocês em relação ao vírus. Thaís, qual a sua opinião em relação a desfiles que não impõem regras, no sentido de acabarem vulgarizando em cima do palco? Ótima olha. Pergunta. Então, eu acho que tudo que não tem regras vira bagunça. Anarquia, né? Exatamente. Então, assim, tanto que antes de eu começar a desfilar, o meu medo era esse, né? Porque eu não sou o tipo de pessoa... Não estou julgando quem é, tá? Cada um faz o que achar melhor. Mas eu sou mais reservadinha, não, né? Não gosto de mostrar muito. E eu achava assim, não, para você ganhar um desfile, você tem que estar com as tetas de fora, você tem que estar com a bunda de fora. Mas não é assim. E aí eu fui vendo, conforme eu fui tendo as experiências, eu vi que realmente não era essa imagem, que era algo que eu criei na minha mente. E questão de vulgaridade, eu acho que assim, os eventos, né, falando da Expo Leste Ink Tattoo, vai muita família, né, vai muito casal, vai muita criança. Então acho que a gente tem que respeitar, né? Tanto que as meninas que desfilam com a gente, elas respeitam ao máximo, porque para não criar um clima, né, um clima chato. Então, eu acho que acima de tudo até a gente tem que respeitar. Tem a família, né? Exatamente, tem a família, a pessoa tá lá para te assistir. Se a pessoa quiser ver, vamos usar o termo correto, quiser ver mulher pelada, ele sabe onde procurar, certo? E não é ali. É isso que eu tenho a dizer. Mais perguntas, Rick? Não. Eu vou passar meu Instagram pro pessoal de novo. Por favor, que passa é o seu Instagram. @thaissmall. Eu quero mandar um beijo para todas as meninas que vão desfilar esse ano. Desejo boa sorte para todas. E aproveitando também, pessoas, se quiserem contratar, quiserem eu contratar, quero. Thaís Small. Não aguento ficar parada, então. Estão aí. Se quiser me contratar, eu tô aceitando. Área administrativa, por mais que eu tenha, sou meio doida assim visualmente, mas eu tenho muita experiência. Então, só para aproveitar, né? Vai que tem alguém assistindo que fala, eu tô precisando de uma secretária. Me chama. Me chama. É isso aí, pessoal. Houve bastante perguntas com relação à situação atual do país. E o que eu vou passar aqui é a posição da Expo Leste Ink Tattoo. Tá ok? O nosso intuito não é uma posição, não é dar uma posição política. Nós não temos uma posição política, até mesmo porque a Expo Leste Ink Tattoo não trata de política. A Expo Leste Ink Tattoo trata-se de uma competição de tatuagem, ok? Onde também temos a nossa competição de body piercing, temos a nossa competição das garotas, temos a nossa competição das modificadas, tratamos apenas de tatuagem, arte, e não tratamos de política. No entanto, tudo hoje está vinculado à política, inclusive a questão da doença do coronavírus, né? E o que eu gostaria que vocês entendessem que a minha posição não é política, não é partidária. A minha posição é uma posição de cidadão, tá ok? É uma posição que eu tenho assistido muito, tenho visto muito, tenho visto, por exemplo, que alguns programas têm sensacionalizado demais, né? Tenho visto também que muitos outros têm tratado com muito respeito. Eu tenho comigo uma posição muito veemente com relação ao que se refere a lidar com massas. E a Prefeitura de São Paulo foi muito assertiva com relação à decisão tomada, tá ok? Nós estamos aí cumprindo isso, continuamos divulgando. Se nós tivermos que mudar nossa data, mudaremos, mas manteremos o nosso evento. Já temos o apoio da nossa casa, que é o Vilelas Park, está muito compreensivo com relação à causa que está ocorrendo, ok? E isso que queremos deixar de mensagem para os nossos expositores, para o nosso público, é que a nossa posição não se refere à
partidarismo. O que nós gostaríamos é que tudo fosse resolvido como tem que ser e da forma que o governo está tratando. Tá bom? É, o pessoal seguir todas as orientações de limpeza, nos estúdios também. O pessoal que não quer perder a sua agenda, tome o máximo de cuidado, ofereçam luvas para os seus clientes, ofereçam máscaras, é, solicitam aos seus clientes que não levem companhias, de preferência vão sós, tá ok? E é isso, nós estamos aqui para poder tirar qualquer dúvida, tá ok? Com relação à organização e com relação às datas estão mantidas e mediante a qualquer mudança que o governo nos posicionar, estaremos posicionando vocês, tá ok? A Expo não tem nenhuma opinião política sobre o que está acontecendo. Nós temos uma opinião sanitária de que tem que cuidar. Não pode vacilar. Tá bom? Temos perguntas, Rick? Temos abraços? Temos coraçõezinhos para a nossa querida Small? Tem. Coraçãozinho, na verdade, tem bastante. Então, olha só. Solta aí o pessoal que está mandando coraçãozinho. Mandem abraços, mandem perguntas, pessoal. É. Francisco tá mandando um abraço, um coraçãozinho. A Renata Vasconcelos, Minas Gerais, tá mandando um beijo. Beijão, Rio. Outra aqui. A Tati Ciano, Minas Gerais, tá mandando um coração. Tati, um abraço para você, Tati. Fabrício da Silva Dias, mandou um boa noite. Boa. O Wellington. Esse, Fabrício, Bahia? Cara, já passou, tá subindo as mensagens. Bila Gnome. Muitas. É você, meu querido. Forte abraço. É isso aí. Pessoal de Venezuela, olha só, assistindo o programa. Não. Venezuela é a primeira vez ou não? Segunda vez. Segunda vez. Pessoal da Venezuela. E eu acabei de falar irmãos, o Brasil todo, hein? Irmãos. Retiro. Irmãos, estamos juntos, irmãos. O que acontece que tá atraindo o pessoal da Venezuela? Eu quero entender, mano. É. Programa. Aí sim. Mandar um abraço para Rubens, Paraguai, nosso querido Rubens. Rubens, estando pelo Brasil, venha também, será entrevistado nosso querido Rubens. Dá um salve mesmo para a galera da Argentina. Hernanes, Boca Juniors, tamo junto, Hernanes. Venha esse ano tatuar na Expo Leste. Mandar aquele salve para a galera da Colômbia, né? Mandar também aquele salve para minha irmã, Nereide, tá lá em Cuba, né? Com o Javier. Forte abraço. Se tiver aqui no Brasil, me dá um toque, tá bom? E é isso, Rick. Estamos aqui. Temos ainda alguns minutos, Rick? Cara, tem sim. Agora são 10h19. Deixa eu olhar aqui. Faltam 10 minutos. Pessoal que quiser mandar pergunta... Desculpa, 8 minutos. Valeu, Central. Tá. Continue mandando. Eu tem 8 minutos para queria estender pergunta. Também meus agradecimentos aqui, né? A Renatinha Cunha. Renatinha Cunha, beijo. O pessoal, né? Aqui da Zona Sul, tiver a fim de fazer aquele trampo massa, né? A Erika Almeida também mandando bem pra caramba aí, ok? Pessoal que quiser também fazer aquela modificação foda, quiser também aplicar um body piercing, tris piercing, tá, galera? Não esqueçam, nossa também body piercing aqui, Thaís Small. Mandar aquele salve também pra diva Alpha Woman, aquela maravilhosa da Michelle. Michelle... Mandar aquele salve também para a nossa organizadora, Nath. A próxima é você, hein, Nath? Esperamos você aqui. Se prepara para a sabatina, menina. Lá do Rio. Do Rio, isso. Eu queria agradecer a todas as candidatas, né? A Garota Expo. Queria agradecer também a nossa Cami, ganhadora do nosso primeiro concurso. Do Bandeirão. Né? Ela se empenhou. E se empenhou bastante. Agradecer o pessoal também aí que curtiu, que comentou. Porque foi a promoção, né? Do Eu Quero Meu Rosto no Bandeirão da 5ª Expo Leste. E todas as meninas também que compartilharam, todas as que meninas participaram. Que compartilharam, também participaram. E também convidar para as meninas modificadas, venham, a Expo é para vocês. É, eu prestei um pouco de atenção na pergunta, né, que foi feita para você a respeito da questão de como se portar em palco. É, nós não temos assim uma ideia de coibir, muito menos de proibir performance. O que nós pedimos para as meninas é um pouco de coerência. Sim. Né? É, não é a vulgaridade que vai ganhar, é a sensualidade. É, que são coisas totalmente diferentes. Né?
Então, vocês podem mostrar seus seios? Podem. Mas tentem mostrar com sensualidade. Vocês podem mostrar a bunda? Podem. Mas tentem mostrar sem vulgaridade, né? Porque fica uma performance bonita, né? Fica uma performance mais limpa e menos apelativa, né? Para todas as meninas, boa sorte. Boa sorte, menina. Queria agradecer muito também a todas as nossas juradas, né? Todas que passaram, a todas as nossas candidatas. A nossa primeira garota Expo Leste em Itatu, eu não vou me lembrar o nome dela, mas o nosso primeiro garoto Expo Leste em Itatu, o Igor. Quero mandar aquele abração imenso. Tô com saudade de você, viu, garota? Nevasca. Lembrando, pessoal, que o nosso garota Expo não tem restrição. Tanto garota modificada também não tem restrição. Para trans, não tem restrição. Tá ok? O nosso segundo garota Expo, a nossa segunda garota Expo Expo Leste em Itatu, a Nevasca, uma transexual. Né? Fez uma performance impecável. Neva, não some, tá? E aparece esse ano lá na Expo. A nossa terceira edição, tivemos a nossa problemática, Thay, sua linda. Beijo, Thay. E a nossa... Foi a primeira apresentação a nossa dela, última, né? A nossa, né, atual, Elisângela. Beijo, tamo junto Eli. Com você, viu, Eli? E o Rick vai entrar com notícias... Isso, a gente vai entrar com notícias, daqui a pouco a gente termina de ler as outras mensagens, tudo bem, pessoal? Bora notícia agora! Agora, girando com a notícia, as notícias da sua cidade, da região, do Brasil e do mundo, girando com a notícia. Chegou a 24 o número de casos confirmados do novo coronavírus no estado do Rio de Janeiro. O balanço mais recente da Secretaria Estadual de Saúde, divulgado neste sábado, também identificou 76 pacientes suspeitos de infecção pelo Covid-19. Do total de casos confirmados, 22 foram registrados na capital, os outros dois em Niterói, na região metropolitana, e Barra Mansa, no sul fluminense. De acordo com a secretaria, as confirmações se referem a 10 homens e 14 mulheres. Todos estão em isolamento domiciliar e apresentam estado de saúde estável. O órgão também identificou os primeiros casos de transmissão comunitária na capital fluminense. Inicialmente, o Rio tinha apenas casos importados, ou seja, de pessoas que viajaram ou que tiveram contato com quem veio de fora. A transmissão comunitária ou sustentada acontece quando não é mais possível rastrear onde o infectado foi contaminado. Para conter a disseminação do coronavírus, escolas e universidades, órgãos públicos, serviços e eventos culturais e esportivos foram suspensos no Rio de Janeiro. A capital entrou em estágio de atenção na última sexta-feira para o trabalho de prevenção e contenção da doença no município. Girando com a notícia. Daqui a pouco no seu rádio tem mais Girando com a Notícia. Fique ligado. Voltamos com o nosso programa Expo Leste Inc. É ao vivo, gente. É ao vivo. Voltamos com o nosso programa Expo Leste Inc. Tatu na rádio Boa Música FM. Aqui com a nossa queridíssima, lindíssima Thaís Small. Lembrando o pessoal, nossa apresentadora, organizadora e agora a jurada da nossa garota Expo Leste Inc. Tatu. Temos pergunta, Rick? Vamos lá. No sentido de acabarem vulgarizando em cima do palco, como faz para conter a ansiedade para um evento de vocês? Então, questão de ansiedade, eu sou meio suspeita para falar, porque eu sou bem ansiosa. Mas eu acho que é o que eu falei, a gente tem que deixar tudo natural. Você tem que tentar relaxar a mente, tentar esquecer um pouco, tipo, que existem pessoas ali que vão te ver. Eu, quando eu entrei assim a primeira vez, eu fingi que estava em casa. Fingi que estava na frente de um espelho e dancei e rebolei mesmo, com sensualidade. E aí, você tem que tentar esquecer. Uma vez eu dei um conselho para uma menina que foi desfilar comigo,
Que ela falou assim, meu, eu tô com muito medo. Se eu olhava pra ela, ela tava tremendo. Eu falei, meu, faz o seguinte, foca em um ponto. Então você vai desfilar, foca em um ponto, que não tenha ninguém. E sai olhando pra ele. E mantendo o sorriso, interagindo com as pessoas. Mas a ansiedade, eu acho que independente se é a primeira ou a décima primeira apresentação, a gente fica ansiosa, a gente fica nervosa. Isso é normal. É só você tentar relaxar a mente mesmo e se entregar e colocar uma música que represente você. E o que fazer para não vulgarizar? Então, o que fazer para não vulgarizar é o que eu falei. É questão de respeito. De você, existe a questão também de você se colocar no lugar do outro que está te vendo. Pô, será que se fizessem isso, eu ia achar vulgar ou eu ia achar feio? Não sei. Eu acho que cada pessoa acaba encarando de uma forma isso, né? É verdade. Mais mensagem no chat, Rick? Sim. É, resumindo aqui, tem 43 pessoas que estão perguntando a mesma coisa. Estou tentando ler todas as mensagens e filtrar. Essas 43 pessoas fizeram perguntas semelhantes, então resumindo, em relação ao número que tem crescido de agressão à mulher, você vestida assim e com essas tatuagens, como você se portaria se tivesse esse tipo de assédio? Resumindo. É uma pergunta bem, bem complicada, né? Até porque eu tenho a frase tatuada, não sou obrigada, então eu acho que diz muito, né? Eu acho que eu vou ser da forma que eu quero ser, eu vou vestir o que eu quero vestir, né? E assim, eu acho que, de verdade, eu acho que esse tipo de coisas não vão acabar. Assim, não que eu não tenha esperança, né, gente? Eu tenho esperança. Mas não depende só de mim, não depende da roupa que eu visto, não depende só das mulheres, né? Depende de um outro. E quando depende de um outro, a gente não sabe como se posicionar e como agir. Cada um pensa de uma forma. Eu vejo a parada da seguinte maneira, né? Antigamente era porque a mulher tinha direito, agora é porque a mulher se veste assim. Eu acho que essa falta de caráter está dentro de cada um, tá ligado? Daqui a pouco vai surgir outras coisas. Enquanto isso não sair das pessoas, essa falta de caráter, isso aí não muda. Mais perguntas, Rick? Quero primeiro dizer para vocês que não ligarem no celular pessoal, tá? Liguem no celular da rádio para falar. E eu queria pedir para vocês terem mais respeito com as mensagens aí, tá, no chat. Por isso eu não estou lendo algumas. Vamos respeitar aí a convidada do Abdon aqui no programa, gente. Muita gente chamando ela de gostosa. Ela é gostosa mesmo, viu? Maravilhosa, linda, esplêndida. Mas... Menos. Se quiserem, ó como que eu sou abusada. Se quiserem, vão lá no evento. Vão no evento, conversem comigo. Vocês vão ver que eu não sou só isso. Uau, eu tenho isso aqui e tenho isso. Coração e tenho caráter. Vão lá trocar ideia comigo. E o que vocês estão falando, falem pessoalmente. Não percam a oportunidade. Vamos lá, Rick. Adorei. A Francisca de Fernando de Noronha está falando que você é uma mulher de atitude. Parabéns. E as muito suas obrigada. Tatuagens são muito lindas. Ela também quer fazer na perna. Olha só que legal. Ai, muito obrigada. Eu acho que a perna é um lugar muito legal para tatuar. Se eu tivesse várias pernas, você é doido. Falta muito espaço, mas obrigada, de verdade. Obrigado aí, Fernando Noronha, o pessoal assistindo. Esse é o programa Expo Leste, na rádio Boa Música FM. Estamos aqui com a nossa convidada, a Thaís Small, né? E, Rick, temos pergunta, temos ainda coraçõezinhos. O pessoal tá ligando, mas não liguem no meu celular. Onde vocês arrumam o celular? Quer saber onde eles arrumam o celular meu? Porque não tem na plataforma. Não, o pessoal temos. Tá ligando do Rio de Janeiro, Fernando de Noronha, olha, da Bahia, mas liguem na plataforma para falar com a convidada, gente. É isso aí. O pessoal de Fernando de Noronha está falando que você é muito linda. E não ligar para os assédios, isso é normal. Infelizmente, muitos homens não têm respeito. Olha só que legal. Muito obrigada. E é verdade, é por isso que eu estou falando que não vai mudar, porque depende de um outro, não é só de mim, entendeu? Pessoal ligando bêbado, olha só. Depende isso muito também de como a sociedade se impõe, né? Se as leis não se impõem, se o governo não se impõe, se as autoridades não se impõem, infelizmente... Né? Infelizmente. Por isso que a gente tem que se unir e ir pra frente, encarar, igual a pessoa falou, né? Que eu sou uma pessoa de atitude. Eu não tenho medo. Eu encaro. Se for pra lutar, pra ajudar algumas pessoas, algumas meninas,
Porque eu vou vestir do jeito que eu quero. Se eu tiver com calor, eu vou pôr saia. Se eu tiver com frio, eu vou pôr calça. Porque se eu tiver com calça apertada, vão falar, nossa, mas tá apertada, tá mostrando. Se eu tiver com saia, vai falar que tá mostrando. De qualquer forma, vão falar. Então, faça o que você tem vontade. Mais perguntas, Rick? Beijos e abraços da galera aí. Parabéns, coraçõezinhos. Beijos, pessoas dizendo abraços. Que ela é muito linda. Parabéns, Abdon, você é um guerreiro. Parabéns pelo programa, você nos representa. Olha só que legal. Falando é nóis, mano, tamo juntão. E liguem aqui na rádio, tá? Que estamos sorteando aí uma camisa maravilhosa aí, ó. Camiseta regata da Expo Leste em Itatu, que o Rick vai sortear. Também vamos sortear aí junto com o Rick, sem ingresso VIPs, tá? O pessoal que quiser ir curtir a nossa linda, maravilhosa Thaís também lá no, na Expo Leste que tá. Tá lá os 3 dias, gente. Os 3 dias, tá bom? É... Se quiser levar um chocolatinho também, pode levar. Por favor, não deixem de levar, tá bom? É, lembrando, pessoal, que os ingressos que estamos sorteando aqui são válidos para os 3 dias, tá bom? Os 3 dias assim, 3 dias assim, né? Eu tô com o dedinho quebrado, então, por isso que ele não subiu. Mas tamo aí. É... Tá terrível o dedo. Pessoal, não usem celular. Você quebrou? Tanto. É, eu tô com o dedo quebrado. Assim, eu tô com a mão atrofiada por causa do uso de celular excessivo. Né? Mas valeu a pena. Bom, tem uma pergunta aqui. Na verdade, são 13 perguntas que são a mesma. Eu vou resumir. É, em relação a plataformas digitais, é uma pergunta que eu faço para os convidados nos programas, para os locutores. E a gente está abordando muito... É, no meu programa e fora dos programas, com os questionários que eu tenho mandado para as pessoas. Qual é a plataforma que vocês mais acessam para trabalho? Instagram ou Facebook? E qual dá mais resultado? Pronto, pessoal. Olha, eu tenho utilizado bastante Facebook e Instagram. Instagram eu uso com mais frequência eu tenho obtido bem mais resultados. Tivemos algumas mudanças, né, aí na nossa equipe, e tivemos aí um mês e meio parado com relação à divulgação e tal, mas estamos voltando com força total no Instagram. O Instagram tem dado um pouco mais de resultado para nós do que o Facebook, né? Eu também estou, próximo mês, aí montando uma plataforma também no YouTube, né? Estamos montando também o nosso canal no YouTube e vamos trabalhar essas 3 plataformas. YouTube, Instagram e Facebook. Eu acabo usando os dois também, né? Mais por questão de divulgação e tal. Mas também não estou muito focada neles, né? Porque até porque é agora que vai começar muita novidade que a gente quer lançar. Mas é mais isso, Instagram, Facebook, WhatsApp, eu falo pra caramba também. O pessoal está perguntando aqui se vocês acreditam na força do Twitter ou não para empreendedores. Que legal. Olha, o Twitter, ele tem mudado bastante a vertente, né? Então, se isso daí vai muito naquilo que você vai buscar. Eu utilizei bastante o Twitter e tenho utilizado menos porque eu tenho sentido menos eficiência para o público que eu busco. Então, o meu público está muito mais presente no Instagram, no Facebook, ou via WhatsApp mesmo, né? A gente pega os cartões aí nos eventos, manda pelo WhatsApp. Mas a Expo tem utilizado muito pouco o Twitter, né? Então, nós temos utilizado muito o Instagram e o Facebook. Mas, se você pesquisar bastante, existe meios, grupos... no qual você vai ter muita ajuda, muito mesmo. Porque a gente parte do seguinte, de que cada rede social dessa tem mais de 1 milhão de usuários, né? Então, é uma plataforma muito grande, muito imensa, né? E é como uma mãe, cabe todo mundo. É isso aí. Vamos entrar com o nosso quadro de saúde, aí vocês sinalizam? Sim, por favor. Bora, são 22 horas e 36 minutos. Saúde é coisa séria.
Agora em seu rádio. Dicas de saúde. Tudo que você precisa para manter uma vida saudável. Muitas pessoas acham que cuidar da pele é algo sem muita importância, mas você sabia que a pele é o nosso maior órgão? Eu não sei se você sabe disso, também que estou prestes a te dizer, mas o câncer de pele também pode ser maligno e matar. Portanto, muito mais que uma questão de beleza e vaidade, cuidar da sua pele é algo que você deveria estar fazendo agora mesmo. Ainda mais se você mora em cidades com muito calor e sol. Tem gente que ainda ignora os dias chuvosos e acha que a pele estará a salvo só porque vive em um escritório por várias horas durante um dia. Mas a verdade é muito mais assustadora. As lâmpadas amarelas e fluorescentes também emitem raios ultravioletas, que podem causar problemas na pele. Crianças e adultos não estão a salvo nem mesmo dentro de sua própria casa. Não é brincadeira quando os médicos falam que é importante usar filtro solar em todos os lugares, até mesmo dentro de casa. Por mais que o sol não esteja aparecendo naquele momento, os raios são capazes de passar e chegar até você. Dicas de saúde. Estamos de volta com o nosso programa Expo Leste na rádio Boa Música FM. E vamos finalizar, Rick? Sim. Estamos finalizando. Só agradecendo ao pessoal, a audiência. Hoje alcançamos 24 mil. Valeu! Valeu, gente! Galera, arregaçou, hein? Primeiro do ano. Do ano. Valeu, galera! Obrigada e próxima, a todos. Próxima... Vamos chegar a mais, vamos chegar a 30 mil, tá bom? Estamos com 124.700 pessoas que visitaram a plataforma ao todo. Isso, olha, vamos chegar a 200 legal. Mil. Eu queria informar também que a nossa quinta Expo Leste em Tatu são nos dias 14, 15 e 16 de agosto, tá ok? E também teremos aí no nosso evento o Garota Expo, competição de body piercing e competição de tatuadores, tá bom? Esse é o programa Expo Leste na rádio Boa Música FM. Estamos finalizando mais um programa com o nosso produção, o nosso querido Rick, a nossa convidada Thaís Small. Obrigada. E hoje presente obrigada. Também a nossa lindíssima Elisa Fidelis, a dona da porra toda. Isso aí. Uma boa noite. Boa noite, obrigada pela oportunidade. Obrigada a todos. Fiquei muito feliz. Vou voltar. E quem quiser me ver, não esqueça, 14, 15 e 16 de agosto, Expo Leste Inc, Tatu. Beijo a todos. Valeu, uma boa noite. Valeu, Rick. Muito obrigado, Rádio Boa Música FM. Plataforma e clicar no botão de seguidores para começarem a nos seguir e receber notificações toda vez que nós estivermos ao vivo aqui na rádio. Quero agradecer a todos que mandaram mensagem no programa Expo Leste Tatu. É isso aí. Quero agradecer a todos que mandaram mensagem também. E é isso aí, fiquem sintonizados com nossos programas 24 horas sem parar aqui na Rádio Boa Música FM. Agradecer a galera que está nos seguindo aí, muito obrigado. Olha só no chat da rádio,
nosso site radioboamusicafm.com.br. O pessoal tá curtindo, tá seguindo, clicando no botão de seguir. Quero agradecer a todos vocês. Hoje o programa tá bombando, hein? Eu percebi que tá bombando demais. Muito obrigado. Quero agradecer a galera aí que tá no aplicativo, que está como fã agora. Muito obrigado aí. E não esqueçam de seguir também no Instagram, arroba Rádio Boa Música FM, e o Instagram do nosso locutor Abdon. É isso aí. @Abdon Expo. Fala aí no microfone, meu querido, que a galera está tudo mandando mensagem. @ExpoLastingTatu. @AbdonExpo e @RevistaExpoLastInc. É isso aí, olha só que massa. Quero agradecer também a Fernanda, que falou que em breve estará aqui no Brasil, esperar passar esse vírus louco, vai estar no Brasil e quer ir no programa. Olha só que legal, que massa. Microfone bombando aí, o microfone é o chat bombando aí. Thiago Franco, olha só que legal, da Zona Leste, falou que está acompanhando o programa, parabéns, adorou o programa ao vivo, olha só que legal, vem buscar sua camiseta, cara, vem aqui. É isso aí, e não se esqueçam, hein? Tem ingressos gratuitos que nós estamos sorteando pra você. Então vem pra cá pegar ao vivo ou chama no chat da rádio, no nosso site, pra galera também que está assistindo ao vivo e a galera que vai assistir a reprise depois do YouTube. Entre em contato com a gente, com a produção da rádio, através do nosso site radioboamusicafm.com.br. chama no chat que você vai também participar desse evento ganhando o convite aí, o ingresso gratuito. E não esqueçam, tem camiseta aqui pra vocês, vem aqui pessoalmente buscar que eu quero fazer uma foto com você, hein? Fiquem sintonizados aqui na Rádio Boa Música FM, tem muita notícia pra vocês aí. Opa, queria agradecer ao Fernando, acabou de mandar mensagem aqui. Capão Redondo está acompanhando, olha que legal. Que a camiseta vem buscar, meu querido. Tamo junto. É isso aí. Rádio Boa Música FM, 24 horas sem parar, com o programa Expo Leste Tatu. Essa foi a nossa convidada de hoje, que veio aqui falar um pouco sobre o evento, sobre sua vida, sobre sua experiência profissional. Essa convidada linda que estava aqui com a gente. Olha só que legal. Deixa eu colocar aqui na tela o nome dela também. Opa! Cadê? Quero agradecer aos DJs que estão nos mandando as músicas com autorização para a gente tocar aqui na rádio. São vários DJs de vários lugares do Brasil. Muito obrigado. Quero agradecer também aos artistas de outro país que também estão entrando em contato e mandando música aqui para a gente tocar na rádio. Olha só que legal, fico muito feliz por isso, por estarem escolhendo a Rádio Boa Música FM para estar sintonizado com vocês aí, 24 horas sem parar. Uau, a Bruna também mandou mensagem aqui no chat para nós da rádio. Vamos ver essa Bruna. Uhul, amei, viva a arte. Olha só, fala de onde você é, Bruna, é de São Paulo? Que legal. Muito obrigado, pessoal. Temos 65 pessoas no chat aí, conectado. Então aí, quer camiseta? Venha pra cá aqui na Rádio Boa Música FM, entre em contato com a gente, bora participar ao vivo. E esse foi o programa Expo Leste Tatu e essa é a Rádio Boa Música FM. Não esqueçam de clicar no botão de seguir na nossa plataforma digital, radioboamusicafm.com.br. Vou colocar aqui na tela pra vocês, ó. Olha,
site lindo. Clica nesse botão aqui, ó, verde, e aí vocês começam a seguir a nossa rádio. E aí vocês recebem notificação toda vez que nós estivermos ao vivo com os programas e com os sorteios, vocês vão concorrer. Olha só que legal, pessoal. Muito legal, muito massa, né? Fique sintonizado com a gente. E agora nós já estamos alcançando 124.759 pessoas ao total. Cresceu aí a audiência, olha que legal. E 24.314 pessoas online. Gente, tá crescendo essa audiência aí. Essa gata convidada que veio aqui hoje estourou com tudo. Parabéns à nossa convidada aí que veio, fez um sucesso. É isso aí, agora vou tirar uma foto com o pessoal aí, com a convidada, porque ela é glamourosa e tá trazendo muita sorte pra nós, que olha, programa bombou hoje, hein? É isso aí, pessoal, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado.
O pessoal vem aqui, vem a carranca, quer levar embora. Eu falo, ô, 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 ô. É, o pessoal agora tá comentando agora. Ai, ai.